know it when you see it. Fox told me. If you could track it down and get me a sample, I'd love to study the physiology in more detail. Just please be gentle with it. With his boy. The damn bear got the two of them. God damn. Hold up. Shit! Tá indo atrás do espírito dourado. É um dos animais mais chatos que tem pra... da herd.
Vou deixar você sofrer aí, não.
Como a gente quer a pele dele, então eu vou. Aí pessoal, essa é a tática. Se ele estiver aqui na caverna, é só vocês subirem aqui que vocês estão protegidos. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito ao YouTube divulgar o trabalho da gente. Valeu!